O imaginário gráfico, o imaginário visual da cidade de Lisboa está muito mal entregue. Está trabalhado por algumas empresas, e, enfim, nomeadamente empresas ligadas a t-shirts, a ímãs, a postais, que fazem uma mostra da cidade de uma forma que a meu ver, é muito, muito ingrata, muito pouco convidativa e até mesmo de fraquíssima qualidade. O que eu quero dizer é que falta-lhe mensagem e falta-lhe algum conteúdo narrativo. Não basta, por exemplo, desenhar um elétrico amarelo. Não basta estar a representar aquelas pouquíssimas fotografias que nós conhecemos do Fernando Pessoa a passear-se pelas ruas em direção ali ao Martim da Arcada. Acho que devemos ir um pouco mais além e contar a história da história. E foi isso que me propus com o Ricardo, disse, pá, vamos ter que fazer qualquer coisa diferente. Fazer ilustrações à volta da cidade de Lisboa, dos seus símbolos, das suas gentes, do seu passado, e acima de tudo acrescentar o presente nosso absolutamente contemporâneo. São os tuk-tuks, são o turismo. Nada melhor do que, pensamos nós, fazer a mescla entre o passado e o presente através de uma homenagem a uma arte que é muito nossa, muito portuguesa, que é da azulejaria e do azulejo que nós conhecemos sendo o azulejo tradicional. O azulejo rústico, que é mesmo aquele azulejo chamado de azulejo tradicional. Depois há um outro suporte de azulejo que é o semi-industrial. E a Cristina é uma desenhadora por excelência, é uma desenhadora de formação. É uma excelente escolha, é uma excelente parceira deste projeto City of Fall. Fizemos também um azulejo que é uma espécie de nova versão do logotipo, do símbolo da cidade de Lisboa. O símbolo da cidade de Lisboa foi sofrendo várias transformações ao longo dos séculos. Resolvemos fazer um novo logotipo da cidade de Lisboa, a revelia da Câmara, que é um grande paquete turístico, gigante, com montes de janelinhas e com os corvos lá colocados.